Sejam muito bem-vindos. Hoje, no Empresários de Sucesso TV, eu converso com o Dr. Paulo Roberto Santos Branco, que é proctologista. Dr. Paulo, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Obrigado pelo convite, à Band News, ao programa Empresários de Sucesso, a oportunidade de responder algumas coisas sobre a especialidade de proctologia. Prazer é todo nosso.